up against the tide. It's always you and I. When you want it, brave, pushing on the waves for a place to stay. Bring the harbor. Boa tarde, galera. E hoje o nosso rolê família é diretamente da cidade de Cunha, no estado de São Paulo. E para começar muito bem esse vídeo, a gente está direto de uma das principais atrações da cidade, que é o Lavandário, esse campo de lavandas maravilhoso. E a gente veio aqui ver um pôr do sol para começar esse vídeo muito bem. Começando as informações, o valor de entrada para o Lavandário é R$20 por pessoa e dizem que as melhores épocas para vir, para pegar as lavandas com aquela cor bem roxinha, super característica, é ou na primavera ou no outono, só que a gente está vindo aqui em pleno inverno e está bonito demais do mesmo jeito, então acho que qualquer época aqui é época, o importante é vir e principalmente uma dica para quem quiser, vir no pôr do sol, porque aqui dá um pôr do sol que dizem que é um dos mais bonitos da região. E além de ser uma experiência visual muito legal de estar aqui no Lavandário, porque eu nunca tinha vindo num campo de lavandas, nem no Brasil, nem no mundo, nem em lugar nenhum, também uma experiência olfativa muito diferente, porque, sério, eu queria muito transmitir o cheiro desse lugar aqui pra vocês. É muito bom! Finalizamos nossa visita aqui no Lavandário com um pôr do sol daqueles. Cara, eu acho que foi um dos pôr do sóis mais bonitos que a gente viu desde que começou o nosso projeto de volta ao mundo há 3 meses atrás. A vista do vale aqui, as lavandas. Cara, a cor do sol hoje estava muito bonita, estava uma mistura de roxo com laranja, estava muito, muito lindo. E agora, para finalizar nosso primeiro dia em Cunha, com chave de ouro, a gente vai fazer aquela coisa que a gente sempre gosta de mostrar para vocês nos vídeos, que é comer. Então, bora lá pro restaurante. E a escolha da noite foi o restaurante Il Pumo, restaurante italiano, super bem avaliado, fica aqui no centrinho de Cunha, nota 4.6 de 5 no Google Maps. De entrada a gente já pediu uma burrata que estava sensacional e cada um de nós pediu um prato principal, então a gente vai experimentar aqui e depois passar o veredito pra vocês. Mas cara, pelo cheiro eu acho que vai estar muito boa a comida. Mais um rolê gastronômico aprovado por nós. Tanto a massa quanto o risoto estavam sensacionais, muito bem servido, a apresentação do prato estava muito bonita. Então para quem vier para Cunha, recomendamos muito vir aqui no restaurante Il Pumo. Bom dia galera, dia 2 aqui em Cunha. A gente está em outro jardim de lavandas, que é o Jardim do Contemplário. Diferente do jardim de ontem, do Lavandário, esse aqui é gratuito a entrada. Ele não abre todos os dias. Terça e quarta ele fica fechado, mas nos outros dias tu pode vir aqui sem pagar nada e tá apreciando aqui as lavandas, as outras plantas que tem aqui no local e também um pouco aqui da vista do Vale de Cunha. E a segunda atração do dia é a cervejaria Wolkenburg, é uma das principais atrações aqui da cidade de Cunha. Ela só abre sábado, domingo e feriados. E cara, espero muito que a cerveja seja muito boa, porque a estrada para chegar até aqui não é tão fácil. Quando tu acha que tá chegando, tu não tá chegando. E é só uma via, então tem que ficar muito ligado se tá vindo carro de outra direção. Agora a gente vai experimentar dois chopps, um Weiss e um Pils. Galera, valeu a pena, chopp muito bom, esse Weiss aqui é sensacional. E a gente pediu também um prato que vem 4 tipos diferentes de salsicha da casa, super típico alemão, e deu R$80, então vai dar R$20 por pessoa aqui, então vamos experimentar.
cara, um ambiente bem típico alemão mesmo, assim. Até o cara que atende ali na chopeira, ele fala com um sotaque super carregado. Estamos agora aqui no Canto das Cachoeiras, que a entrada é R$15 por pessoa, e são algumas pedras d'água que dá pra fazer uma trilhazinha e vir conhecer. E aqui tem uma infraestrutura bem boa, tem um quiosque aqui perto das cachoeiras e também lá em cima um bistrô para quem quiser vir e almoçar aqui. A nossa quarta visita no ateliê Suenaga. Para quem não sabe, Cunha é uma região muito famosa por suas cerâmicas e a gente vai mostrar um pouquinho dessa arte aqui para vocês. Uma curiosidade legal é que Cunha recebeu o título de Capital Nacional da Cerâmica de Alta Temperatura. O primeiro ateliê foi instalado na cidade em 1975 e abriu caminho para a vinda de mais ceramistas. Ele também auxiliou muito no desenvolvimento econômico e turístico da cidade. As cerâmicas são produzidas com forno Noborigama, uma linhagem de fornos chineses que foram refinados no Japão e que chegam a atingir temperaturas de mais de 1.400 graus centígrados. Finalizando mais um vídeo, Cunha é uma cidade pequenininha e um final de semana dá pra fazer muita coisa, a gente adorou conhecer. E agora, pra quem curtiu esse vídeo, curtiu as dicas, a gente vai pedir pra fazer aquelas três coisas com você que a gente sempre pede, curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau! Tchau.